psicólogo passa 5 anos na faculdade, 2 anos na especialização, depois mestrado, doutorado, vários cursos que ele faz, etc., vários estudos, por que, além de tudo isso, o psicólogo ainda precisa fazer terapia? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Momento Psicologia. Meu nome é Letícia Dutra, sou psicóloga clínica e hoje eu vim trazer esse tema bastante interessante para a gente discutir aqui no canal. Se o psicólogo é aquele que sabe tudo a respeito do desenvolvimento humano, do sofrimento humano, sobre tristeza, sobre todas as psicopatologias que podem existir, sobre diversos temas na área da saúde mental, por que, além de tanto estudo, ele precisa fazer a sua terapia pessoal? Gente, antes de sermos psicólogos, nós somos seres humanos, então. Pode parecer que não, né? Às vezes as pessoas acham que não, mas sim, a gente sente, a gente sofre, a gente tem ansiedade, a gente tem todos os nossos traumas, nossos medos, nossas experiências, nossos sonhos, nossos. Tudo isso que todo mundo tem, nós também temos. Então, por que que nós também não deveríamos trabalhar todas essas questões com algum profissional qualificado? Só é possível entender o processo psicoterapêutico, o processo de análise pessoal, quando a gente passa por esse processo como paciente. Então, obrigatoriamente, deveria ser obrigatório, né? Mas infelizmente não é, várias pessoas não fazem, não levam isso muito a sério. Mas, para ser um bom analista, sim, a gente precisa ser analisado, sim, a gente precisa trabalhar todas essas nossas questões para poder ir para a sessão atender o nosso paciente da maneira mais organizada e leve possível. Gente, o nosso trabalho como psicólogo é muito difícil, é muito pesado. A gente trabalha com sofrimento humano, a gente trabalha com a vida. A história de vida de todos os pacientes que a gente atende ao longo da nossa carreira profissional, da nossa vida profissional. Então, sim, a gente precisa estar bem para isso. Não é muito difícil acontecer do paciente trazer alguma questão que se assemelha a um momento de vida ou alguma coisa que você já tenha passado na tua vida, tá? Então, imagina a confusão que pode dar quando o paciente traz alguma questão sua que se assemelha a alguma questão do terapeuta que não está bem trabalhado. Ele pode, gente, com muito, muito comum, ele pode facilmente embaralhar os seus sentimentos, a sua vida, as suas questões com aquelas que o paciente está trazendo. E isso não vai ser bom para nenhum dos dois, principalmente para o paciente que é, sem sombra de dúvida, a nossa prioridade no processo terapêutico, né, no nosso trabalho. Então, psicólogos, vamos reservar esse momento de análise pessoal para a gente descarregar tudo aquilo que está em nós, para conseguir ir vazio, tranquilo, leve, para fazer o nosso trabalho da melhor maneira possível, para conseguir ser continente para o paciente que precisa da nossa continência, que precisa do nosso apoio, do nosso serviço ali para ele, da nossa total atenção para ele naquele momento que ele está conosco, tá? Eu quero finalizar o vídeo de hoje com uma frase do Freud que eu gosto bastante, até utilizar no meu e-mail, uma frase que eu acredito muito e que eu acho que traz toda a essência do vídeo de hoje, né? Ele diz assim: o analista deve constantemente analisar a si mesmo. Analisando a nós mesmos, ficamos mais capacitados a analisar os outros. Então, psicólogo, estudante de psicologia, faça terapia, invista no seu desenvolvimento pessoal, invista na sua análise pessoal. Vai ser a melhor coisa que você vai fazer na sua vida, tenho certeza absoluta disso. Gratidão por ter vocês aqui comigo hoje. Muito obrigada por terem reservado esses minutos para a gente conversar um pouco sobre psicologia. Agradeço imensamente a presença de todos vocês aqui no canal. Curtam o vídeo se gostaram, compartilhem com quem vocês sabem que gosta do tema também, com quem vai se interessar e se inscrevam no canal que toda semana tem vídeo novo. Se quiserem ativar o sininho para receber as notificações, fiquem à vontade. Se não, criem o hábito de retornar aqui no canal toda semana para ver os vídeos novos. Muito obrigada! Um beijo a todos e uma ótima semana!